Sejam bem-vindos ao Prêmio Canaltech 2018, onde vocês escolheram as melhores marcas, opções e outros itens da nossa grande premiação anual e agora em 2019 entregaremos os resultados a vocês. Certo, Joy? Certíssimo, segunda edição do prêmio que começou lá em 2017 e esse ano a gente teve quase 40 mil votantes, mas todos os detalhes você consegue ver no site. Hoje a gente vai pincelar, né, Will, quem foram os vencedores e lá no site do Canaltech você consegue ver todos os detalhes, né? Exatamente, aqui são só algumas categorias e alguns participantes. Então todo o conteúdo completo está lá no canaltech.com.br. Então depois que você assistir aqui, não esquece de conferir aqui embaixo o link para ver também os gráficos das votações que vocês deram aqui no canal para o Prêmio Canaltech 2018. Então vamos lá. Bora. Vamos. E agora vamos para as premiações de aplicativos do ano, escolhidos por vocês no voto popular. Começando pela categoria de comércio eletrônico. O vencedor foi Mercado Livre, com 16.217 votos. Parabéns ao vencedor. Na categoria de delivery, o candidato mais votado foi o iFood, com 18.216 votos. Parabéns. Na categoria de mobile banking, o vencedor foi o Banco do Brasil, com 8.791 votos. Na categoria de segurança, o vencedor foi o Avast, com 8.262 votos. Na categoria de streaming de música, o mais votado foi o Spotify, com 20.312 votos. Parabéns! E na categoria de transporte, o aplicativo mais votado foi o Uber, com 23.808 votos. Meus parabéns! Bom, galera, agora na categoria de games, o melhor jogo para console foi God of War, com 7.629 votos. Já o melhor jogo para PC escolhido por vocês foi Call of Duty Black Ops 4, com 5.771 votos. E pra galera que curte bastante jogar no smartphone, PUBG Mobile foi o vencedor, com 9.834 votos. Parabéns aí à galera que desenvolveu os games. E na categoria de serviços, os usuários puderam votar com uma nota para as empresas que foram listadas. Como melhor banda larga fixa, quem levou foi a Sky, com nota 4,18. Melhor operadora móvel, Nextel, com nota 4,20. E agora vamos para as premiações de marcas mais desejadas, iniciando pela categoria de áudio, onde o vencedor foi a JBL, com 15.613 votos populares. Parabéns! Na categoria de conectividade, o vencedor foi a TP-Link, com 9.805 votos. E ainda na premiação de marca mais desejada, a categoria gamer. O vencedor foi a Razer, com 9.014 votos. Parabéns! E na categoria de laptop, a marca mais desejada votada foi a Dell, com 9.674 votos. E a marca de smartphone mais desejada pela votação popular foi a Apple, com 13.276 votos. Parabéns! E finalmente, para televisores, a marca mais desejada votada foi a Samsung, com 16.428 votos. Parabéns! Agora chegamos no YouTube. Os canais de ciência indicados ao Prêmio Canaltech 2018 foram Manual do Mundo, Ciência Todo Dia, o Nostalgia, o Poligonautas, o Nerdologia e o Space Today. Com 9.219 votos, o vencedor foi o Manual do Mundo. Parabéns aí à galera que faz o Manual do Mundo. E na categoria Canal Geek, os indicados são Coisa de Nerd, Rei Nerd, Jovem Nerd, Nerdland, Legião de Heróis, Matando Robôs Gigantes, e o vencedor dessa categoria foi o Coisa de Nerd, com 8.431 votos. Parabéns aí pro pessoal do Coisa de Nerd. E agora chegamos na premiação do melhor YouTuber Gamer de 2018 pelo voto popular de vocês no Prêmio Canaltech 2018. E os indicados foram Gameplay RJ, Zangado, Malena 010102, Colônia Contra-Ataca, Funk Black Cat e BRKS Edu. E o resultado foi, com 6.158 votos, BRKS Edu como vencedor do Prêmio Canaltech de Melhor YouTuber Gamer de 2018. Parabéns, BRKS Edu! Na lista de indicados, a
youtuber de tecnologia para o Prêmio Canaltech 2018, a gente tem ó, Matheus Kaise, o Eu Testei, o Tech Nerd, o Dudu Rocha e o Bitech. E com 9.837 votos, o vencedor foi o Canaltech Nerd. Parabéns aí ao Rudicaro. E agora entrando na categoria mobile, que é o que vocês realmente gostam aqui no Canaltech, smartphones. E na categoria smartphone com melhor custo-benefício, a gente teve uma listinha de indicados com várias empresas bem conhecidas do mercado. E os indicados foram Galaxy A6 Plus, LG Q7 Plus, Sony Xperia L2 e Moto G6 Plus. Bom, o vencedor dessa categoria foi o Moto G6 Plus com 13.402 votos. E agora, dada a natureza do nosso canal durante todo o ano, provavelmente temos um dos prêmios mais esperados e aguardados por vocês. O prêmio de Smartphone do Ano, também no voto popular que vocês fizeram no prêmio Canaltech. Os indicados esse ano foram iPhone XS Max, Moto Z3 Play, LG G7 e Galaxy Note 9. Bom, vamos ver então qual foi o vencedor do prêmio de smartphone do ano no Prêmio Canaltech 2018. E o vencedor esse ano foi o Galaxy Note 9, com 14.879 votos na votação popular de vocês no Prêmio Canaltech. E para concluir essa edição do Prêmio Canaltech, vamos aos ganhadores eleitos pelo nosso júri técnico. Na categoria Mobile, o smartphone com melhor custo-benefício foi o Moto G6 Plus, com 66,7% dos votos do júri técnico. Na categoria de melhor câmera de smartphone, o vencedor foi o Galaxy Note 9, com 52,6% dos votos. Na categoria Smartphone do Ano, o vencedor foi o Galaxy Note 9, com 73,7% dos votos. Já na categoria de melhor smartwatch, o Apple Watch Series 4, com 68,4% dos votos, foi o vencedor. Indo para a categoria de games, segundo o nosso júri técnico, o melhor jogo para PC foi Return of the Obra Dinn, com 23,1% dos votos. Já o melhor jogo para console foi Red Dead Redemption 2, com 35,7% dos votos. E finalmente, o melhor jogo para smartphone foi Fortnite Mobile, com 46,2% dos votos. E isso conclui a premiação do Prêmio Canaltech 2018. Parabéns a todos os vencedores e aos participantes dessa edição do Prêmio Canaltech. E ano que vem tem mais, né? Então fica de olho aí ao longo do ano pra ver quem vai ser o seu escolhido, certo? Certíssimo. Parabéns a todo mundo e um grande beijo. Até o final do ano com a próxima edição.